Para quem tem acompanhado as mudanças que vêm ocorrendo ao longo dos anos na legislação de trânsito em relação aos documentos de porte obrigatório, sabe que estamos num processo de digitalização desses documentos. Tanto o CRLV, que é o documento de porte obrigatório para condução de veículos automotores e elétricos, quanto a Carteira Nacional de Habilitação, existem no meio digital, de forma digital, mas também ainda no formato físico para aquelas pessoas que de alguma forma preferem essa modalidade ou que não têm afinidade com a tecnologia. Ambos os documentos, físico ou digital, têm o mesmo valor legal e devem ser aceitos pela fiscalização. Mas uma pergunta que ainda é muito feita aqui no canal é: caso eu não esteja com nenhum dos dois, nem consigo apresentar no smartphone, nem estou com nenhum documento em meio físico, a fiscalização é obrigada a me liberar? Vamos falar nesse vídeo porque esse é um assunto interessante. Eu sou o professor Carlão, seja muito bem-vindo ao Manual do Trânsito, o mais completo canal sobre trânsito e mobilidade humana do YouTube Brasil. Olha só, a primeira coisa importante que precisa ficar clara para todo condutor é que tanto a CNH, independente se em meio físico ou digital, quanto o CRLV, que é o documento do veículo que comprova que ele está licenciado, continuam sendo documentos de porte obrigatório. Ou seja, se você está conduzindo o veículo, ainda deve portar tanto o documento do veículo quanto a CNH, independente, renovo aqui, se em meio físico ou digital. Mas ainda se questiona se é realmente necessário portar esses documentos, uma vez que através do Renavan, que é o Registro Nacional de Todos os Veículos Automotores, ou do RENACH, que é o Registro Nacional de Todas as Carteiras de Habilitação, é possível, fazendo uma consulta, saber se aquele veículo está licenciado ou se aquele condutor está regularmente habilitado. Então, não seria o caso do porte desses documentos ser dispensado definitivamente? Bom, para o Código de Trânsito Brasileiro, eles não são dispensados definitivamente. Como eu disse, o porte continua sendo obrigatório. Mas desde 2016, no caso do documento do veículo, e desde abril de 2021, no caso da CNH, a lei define que sempre que o agente de trânsito tiver acesso ao sistema informatizado, o porte pode ser dispensado. Perceba que quando o texto da lei diz assim: sempre que for possível a consulta no sistema informatizado, o porte será dispensado, isso não dá o direito de não estar portando, porque é possível que não tenha-se o acesso onde a fiscalização está sendo realizada. E eu não estou falando aqui da leitura do aplicativo VIO na carteira digital de trânsito. Eu estou falando quando o condutor não tem nem como apresentar fisicamente ou no smartphone. E aí o agente de trânsito precisa fazer uma consulta na base de dados. É a base nacional, mas normalmente essa consulta é feita junto ao órgão de trânsito do estado. E por mais que a consulta possa ser feita em várias cidades brasileiras, nas capitais principalmente, podem existir pontos específicos que não haja formas de consulta. É por esse motivo que não podemos afirmar que o porte desses documentos é totalmente dispensado. A obrigatoriedade ainda permanece, sendo que, numa eventualidade, quando a gente puder fazer a consulta, esse condutor não será autuado. Mas isso é diferente de dizer o seguinte: não precisa mais estar portando nenhum tipo de documento, não. Basta o agente de trânsito fazer a consulta e a gente vai ser liberado. Não se pode afirmar isso. No caso do agente não poder acessar o sistema informatizado e o condutor não estiver com os documentos, ele pode sim ser autuado, mas a nossa legislação de trânsito não define se, posteriormente, ao fazer qualquer tipo de recurso, se aquela autuação será ou não será arquivada. Por isso, mais importante mesmo é sempre estar portando o documento. Te aconselho, inclusive, a portar das duas formas, tanto no carteira digital de trânsito quanto na forma física. Muito melhor sempre estar precavido para não ter nenhum tipo de problema no seu deslocamento. O Manual do Trânsito é um canal educativo e informativo sobre o trânsito brasileiro com vídeos diários.
Para quem deseja ajudar o projeto e quem sabe expandi-lo, qualquer contribuição através do Pix é muito bem-vinda. O nosso Pix é carlãopix@gmail.com. Mas, por favor, só ajude se você puder.